você vai dar certo. Ah, meu Deus. Esse aqui, né? Aí, bonsa, ça va? Eu sempre tenho que ter certeza que estou no lugar certo, né? Très bien. Soyez tous les bienvenus. Aqui, como sempre, os fortes, os ninjas FCM. Se você está vendo essa aula, este encontro ao vivo, que a gente faz ao vivo, você pode participar do chat, não é verdade? Agora, se você está vendo gravada, hoje nós estamos em 10 de janeiro. Se você passou dessa data, mas está vendo este conteúdo que vai começar já já, do Aqui do Francês com Mademoiselle, eu te convido também a assistir a todos os conteúdos aí do Instagram, do Facebook, do Francês com Mademoiselle, tá? E coloca aí pra gente, hashtag AdoroFCM, hashtag SouAlunoFCM, hashtag SouNinjaFCM, tá? Então, antes de começar o nosso conteúdo, gostaria de falar pra vocês que de 6 a hoje, a 10 de janeiro de 2020, tá acontecendo a Semana Fale Francês com Confiança, onde eu abro aí para 3 encontros muito especiais online, né, que é enviado para o seu e-mail aí o acesso, onde a gente conversa sobre o caminho que eu tomei para aprender francês. Então, é uma coisa muito interessante, porque, na verdade, você pode levar isso para outros idiomas também, se você quiser, não é? E como é que eu tive a confiança? Por que que eu não sou bloqueada? Por que que eu não tenho esse bloqueio? O que que eu fiz? Por que que eu sou? Será que eu sou diferente de vocês, os brasileiros que estão me seguindo, que são alunos? Não, na verdade, nós somos todos iguais e vocês têm igual ou mais capacidade que eu também, tá? Aprendi francês mais tarde, não tenho pai, não tenho mãe que fala francês, aprendi francês faz alguns anos somente e foi rapidinho. Então, o que que eu fiz? Esse caminho que eu tomei para chegar na fluência, eu distribuo aí nessa semana Fale Francês com Confiança, além de vários bônus, tá bom? O link para essa semana, quem não sabe, né? Porque é sempre importante a atualizar, porque pode ser que tenha muitos alunos do FCM agora aqui ao vivo comigo, e pode ser que tenha pessoas que caíram de paraquedas aí no nosso canal Francês com Mademoiselle, né? Então, nós temos todos milhões de brasileiros espalhados por aí, e pode ser que você seja um deles que caiu de paraquedas aqui no nosso canal. Eu espero que você possa curtir essa semana. Se você está vendo essa aula gravada depois do dia 10 de janeiro, significa que essa semana especial de aulas gratuitas, ela terminou. E aí, em breve, fique atento aí nas minhas redes sociais que você vai ficar sabendo. Nós vamos fazer outra. Ok? Bienvenue! Vilma, Isaac, Renatinha, Thaís, Guilherme, Augusta, como sempre, a primeira. La toute première, Exileide, Ana Cláudia, Hilda, ça va? Bom, vamos lá. Qual é o nosso objetivo hoje? Compreensão oral, né? Então, é um documento. Nós vamos fazer um treino de compreensão oral. É o tipo de treino que eu gosto. Quem é meu aluno sabe. É o formato de treino que eu gosto muito. É o formato de treino que eu sempre fiz sozinha. Por isso que eu cheguei onde eu cheguei. D'accord? C'est pourquoi nous sommes là aujourd'hui. C'est pourquoi je suis là aujourd'hui. C'est pourquoi je vous parle en ce moment. É por isso que eu tô aqui falando com vocês. Tem um canal, distribuo a língua francesa. É por isso. Então, essa base que eu vou mostrar, esse exemplo que eu vou dar para vocês de como treinar a compreensão oral, que eu sempre falo que a compreensão é a base, a compreensão oral é a base da sua fluência, era isso que eu fazia. Tá? Era isso que eu fazia. Então, mais uma vez, eu repito: eu não tenho mamãe, papai que fala francês, eu não nasci francesa, não nasci na França, fui conhecer a França há não tem nem uma década, tá bom? Ah, não, acho que tem uma década, sim. Mas, assim, vocês entendem o que eu estou dizendo? Eu estou falando para vocês que é possível, sim. Tem gente que fala. Ai, você tá falando abobrinha. Não é possível que chegue em França, que chega a fluência em 5 meses. Ô, gente, como que não é possível se eu cheguei? É tipo assim, entendeu? Eu não sou francesa, não sou nativa. Tem um monte de comercial de professores nativos que vocês andam vendo ultimamente. Essa pessoa, ela é nativa, é lógico que ela fala francês, entendeu?
É, lógico que essa pessoa fala francês. Tem um monte. Ela fala francês, por quê? Porque ela nasceu na França. Eu não, eu tive que conquistar isso, tá? Por isso que isso sim me faz ser uma pessoa, uma professora diferente, tá bom? Então, olha, eu vou dar um formato aqui para vocês. Veja só. Essa é uma senhorinha muito fofa. O francês dela é uma delícia de ouvir, tá? O francês dela é uma delícia de escutar, uma delícia de ouvir. Vou dar uma deixa aqui para vocês. É, ela vai falar sobre reconversion professionnelle. Reconversion professionnelle, que é mudar de área no âmbito profissional, assim, no, né, falando de profissional, tipo mudar de área. Eu era dentista, aí deu a louca, não quis mais, fiquei triste, não gostei mais, não gosto mais do que eu faço, e me tornei veterinária. Por quê? Porque eu amo bicho, porque eu gosto de animais, porque nananã. Isso em francês a gente chama de reconversion. É uma reconversão, né? Você se descobre outra coisa. Então ela trabalhava numa empresa, essa senhora, e um dia o filho dela falou assim: "Mãe, quando é que você vai parar de trabalhar? Tipo, quando é que você vai, sei lá, procurar fazer outra coisa?" E é ali que começa uma história de sucesso. Dessa senhora que é dona de uma marca que se chama Maman au Chocolat. A gente não vai ver a história inteira, é um pedaço da história aqui com legenda em francês. Então, essa que é a ideia, tá? É um vídeo de nativa, né? De um nativo, dessa senhorinha, está com legenda. Então, este vídeo, esse videozinho, ele tem 2 minutos e 48. Tá? Então eu vou deixar ele rolar inteirinho uma vez sem fazer interrupção. E aí depois a gente vai voltar e aí vamos pouco a pouco, pedacinho, frase por frase, eu vou traduzir para vocês o que ela está falando, tá? Lembrando que este tipo de treino é para ser feito assim. Esse treino, você pega um trecho desse e você vai ver. Várias vezes você vai imitar a voz dela, você vai aplicar a técnica que os alunos do FCM aplicam, que chama OAI, que é ouvir, imitar, analisar e colocar em prática. Então tem muita coisa ali que você vai fazer. Então, o que nós vamos fazer agora, nesses próximos minutos de encontro, é uma amostra, é um modelo de treinamento de compreensão oral. Esta compreensão oral, ela tem o um nível A2, B1, entre mais ou menos isso. Não é o um nível zero iniciante totalmente, né? Porque daí vai ficar um pouco mais difícil. Mas claro que se tem iniciantes aqui, é um desafio. Eu também me colocava em desafio quando eu comecei. Quando eu tava lá no comecinho, eu também era bem metida e já me metia a besta com coisas bem mais difíceis. Só que daí eu ficava mais tempo em cima daquele conteúdo. Ficava, eu assistia assim. Dezenas de vezes, e aí eu brinco com os alunos. Ai, os alunos me perguntam: "Jana, mas quantas vezes?" Você fala: "Dezenas quantas? 12?" Eu falo: "Não, tipo, 9 dezenas, tá? 9 dezenas mais 9, pode ser? 99 vezes?" É brincadeira, mas é só para você entender que nós temos que fazer a repetição deste conteúdo. E não pense que se você está repetindo um conteúdo bom que você pegou, como esse que eu vou passar agora para vocês, não pense que você está perdendo tempo, não. Não pense que você está perdendo tempo. Ai, vou ficar assistindo várias vezes essa senhorinha falando. Que saco, que saco. Aqui a gente vai assistir só uma vez, duas vezes. Uma inteira e outra depois eu explicando. Mas a sua vida real com um conteúdo como esse modelo que eu vou te passar, você tem que assistir dezenas. Quantas dezenas? 9 dezenas. Ok? Coloca aí, por favor. Hashtag 9 dezenas. Hashtag 9 dezenas FCM. Merci beaucoup. Então vamos lá. Vamos então, atenção, eu peço a atenção de vocês agora, coloque seu fone de ouvido e vamos escutar essa senhora falando da mudança na vida dela, que uma vez, um dia deu um estralo na vida dela e ela resolveu fazer outra coisa. Vamos lá. Mon fils me dit, maman, il me regarde et me dit, maman, promets-moi qu'un jour tu vas vivre de ta passion. Arrête de travailler. Et là, mais c'était tellement évident. C'est tellement évident. Je me dis, mais bien sûr, mais c'est vrai. Si je le fais pas tout de suite, je le ferai jamais. Après, c'est trop tard. Donc, il faut y aller. Et donc, je me dis, ok. Je promets, je vais faire. Et là, je suis en vacances.
Je retourne à mon bureau et je demande un entretien avec ma directrice RH. Et je lui dis, Laurence, je vais partir en reconversion professionnelle. Ah bon ? D'accord, dites-moi, qu'est-ce que vous voulez faire ? Ben, je veux aller dans les cuisines. Je vais faire un diplôme de cuisine. Allez-y, faites, allez dans les cuisines. Ben, j'avais 59 ans. Et donc là, je me suis inscrite à l'école. Les étudiants m'appelaient tous maman. Mais j'étais tellement heureuse. Et c'est vraiment... Mais c'est un souvenir unique pour moi, parce que je me suis dit, mais ma place est vraiment là, quoi. Il faut vraiment que je continue à faire ça. Et donc, pendant un an, j'ai fait les cours. Et pendant que je faisais les cours, pendant les pauses, je partais dans les laboratoires de pâtisserie. Et là, je voyais les gâteaux étalés. J'ai dit, il faut que je fasse la pâtisserie. Il faut absolument que je fasse la pâtisserie. J'ai mon diplôme de base de pâtisserie. Et fin 2015, je vois dans la presse concours de mousse au chocolat à Paris. Mais attends, il y a un concours de mousse au chocolat à Paris. J'appelle mon fils tout de suite au Japon. Tu sais ce qu'il y a dans le journal ? Un concours de mousse au chocolat à Paris. Ça me rend dingue. Je dis, mais pourquoi ? Mais parce que je ne vais jamais pouvoir le faire. Mais pourquoi tu ne vas pas le faire ? Mais c'est parce que je vais être la plus vieille. Mais tu vas être la plus vieille, mais maman, tu t'en fiches. Vas-y, fais-toi plaisir. Je dis, mais quand même, mon mari me dit, mais qu'est-ce que tu t'en fiches ? Vas-y, t'as attendu ça toute ta vie, fais-toi plaisir, va faire le concours de mousse au chocolat. Mon fils me dit, maman, t'as la meilleure mousse au chocolat du monde, moi je te le dis, alors vas-y, fais le concours de mousse au chocolat. Ok, je m'inscris. En fait, à chaque tranche d'âge, en France en tous les cas, on nous met dans une case. Vous, de tel âge à tel âge, vous faites ça. Et de tel âge à tel âge, normalement, on suit cette voie-là. Eh ben non. Parfait. C'est super, non? Oh, adoro! Vamos falar um pouquinho do que vocês acharam primeiro dessa senhorinha, dessa coisa mais linda. Não importa o nome dela agora, eu acho que é Florence, né? Agora eu me esqueci, mas você vê. O que vocês acharam? O que vocês acharam dela? Gostaram da história? Vocês entenderam a história? Com legenda é mais fácil, né? E é com legenda que a gente tem que ver. Eu preciso da legenda. Se eu não tenho a legenda, eu preciso da transcrição. Alguma das duas partes tem que fazer... você tem que ter contato com a legenda ou com a transcrição para poder estudar, tá? Isso é material de estudo. A gente está estudando aqui, tá bom? Ou tem a legenda ou tem a transcrição. Senão fica bem complicado. Senão a gente não consegue fazer o estudo, né? Porque o que eu estou passando para vocês é estudo. Eu estou estudando o francês, tá? Vocês gostaram? Bacana. Bom, agora nós vamos voltar e vamos, então, analisar. 9 dezenas, é isso mesmo. Hashtag 9 dezenas. 9 dezenas significa o quê? E significa que eu tenho que escutar isso aqui 90 vezes. É só para vocês, tipo assim, fica com 90 na cabeça e escuta 50. Fica repetindo, tá? Como sua tia, Hélida, que legal, como minha tatá, como minha titia, Hélida tá dizendo, que fez uma reconversão profissional, mudou de área. Ela não fala o que ela fazia aqui. Vamos analisar inteirinho? Vamos lá? Começa assim, vamos lá. Vai anotando aí. Maman, il me regarde. Mon fils me dit. Mon fils me dit. Aí a gente já pode imitando também a voz dela, tá? Mon fils me dit. Meu filho me diz. Maman, il me regarde et me dit. Mon fils me dit. Pardon. Ai, gente, desculpa, pardon. Deixa eu voltar aqui. Ai, doida. Ai, meu Deus. Deixa eu voltar aqui. Vamos de novo. Mon fils me dit. Mon fils me dit. Meu filho me diz. Maman, il me regarde et me dit. Maman. Ai, eu não tô conseguindo fazer a pausa. Olha só que loucura. Deixa eu tirar essa última página de repente. Deixa eu tentar aqui. Mon fils me dit, maman. Nossa, eu não tô conseguindo fazer a pausa, gente. Mon fils me dit, maman. Mon fils me dit, maman. Il me regarde et il me dit, maman. Vamos ver se eu vou conseguir fazer devagarzinho aqui as pausas. Mamãe,
Ele me olha e me diz: Mamãe. Ele me regarde e me diz: Maman, promets-moi qu'un jour tu vas vivre de ta passion. Maman, promets-moi qu'un jour tu vas vivre ta passion. Prometa-me que um dia você vai viver a sua paixão. Olha só o que o filho dela fez prometer para ela, tá? Aí o filho dela falou assim: Arrête de travailler. Arrête de travailler. Pare de trabalhar. Arrête de travailler. Et là, mais c'était tellement évident. Et là, c'était tellement évident. E aí, foi muito evidente. Foi muito claro. C'est tellement évident, je me dis, mais... C'est tellement évident, je me dis, mais bien sûr. Tá muito claro. C'est tellement évident, tá muito claro. Je me dis, eu me disse, né? Eu disse pra mim. Mais bien sûr, mas claro. Mais bien sûr, mais c'est vrai. Mais bien sûr, mais c'est vrai. Claro. Mas é verdade. Si je le fais pas tout de suite, je le ferai jamais. Se eu não fizer imediatamente, eu nunca farei. Si je le fais pas tout de suite, je le ferai jamais. Après, c'est trop tard. Depois, é muito tarde. Donc, il faut y aller. Então, tem que ir. Donc, il faut y aller. Donc, il faut y aller. Tem que ir. Oh, il faut. Eu adoro il faut. Vocês sabem, né? Quem é meu aluno sabe que eu falo. Tem que colocar o il faut na sua vida. Tem que colocar o il faut na sua vida. Não é il faut, é il faut. Il faut. Il faut. Tem que ir. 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 Il faut y aller. Tem que ir. Il faut y aller. Então, tem que ir. Donc, il faut y aller. Então, tem que ir. Et donc, je me dis, ok, je promets, je vais faire. E aí, eu disse pra mim mesma, ok, eu prometo, eu vou fazer. Et donc, je me dis, ok, je promets, je vais le faire. Eu vou fazê-lo, né? Porque em francês, podem perceber que os pronomes, aqueles que a gente fica querendo estudar, aquela gramática imensa, que é importante também. Mas quando você pega um negócio desse aqui, que você vê alguém falando e você entende, você interioriza mais facilmente. Je vais le faire. Aí ela tá falando, eu vou fazer isso aí que eu tô, eu vou fazer isso aí que eu tô te prometendo. Je promets, je vais le faire. Vamos lá. Et là, c'est, je suis en vacances. E daí, o e lá, vai interiorizando esse lá também. Daí, né? E daí, tô de férias. E lá, je suis en vacances. Je retourne à mon bureau et je demande un entretien avec. Je retourne à mon bureau e je demande un entretien avec. Então, je retourne à mon bureau, eu volto pro meu escritório. Ela não fala o que ela faz aqui, né? E je demande un entretien e eu peço, né? Eu solicito uma entrevista. Je demande un entretien. Avec ma directrice, aí agora ela vai continuar. Ma directrice RH. Avec ma directrice RH. RH é o RH, né? E eles falam RH, igual a gente fala RH, não fala RH. Então, se um dia você escutar assim, RH é o RH. Aí ela pede uma entrevista com a diretora dela de RH, avec ma directrice RH, e je lui dis. E aí eu digo pra ela. Je lui dis, Laurence. Je vais partir en reconversion professionnelle. Opa, ai, voltei lá errado, gente. Eu vou voltar aqui no Laurence, je vais partir. Deixa eu voltar aqui no je vais partir en reconversion professionnelle. Peraí que eu já vou voltar aqui, ó. Aí, pronto. Laurence, je vais partir en reconversion professionnelle. Laurence, je vais partir en reconversion professionnelle. Laurence, seguinte, eu tô saindo para fazer uma reconversão profissional. Eu não sei como que a gente poderia pensar num significado disso em português do Brasil, tá? Reconversão profissional? Existe o reconversão profissional, né? Eu acho que seria isso. Mas se vocês souberem de alguma outra coisa que explica em português o reconversão profissional, vocês podem colocar aí no chat quem está participando ao vivo. Ou então, se você está vendo gravado, você pode deixar nos comentários. Eu vou sair, eu vou mudar de vida. Eu vou mudar... Não é recolocação. Recolocação é quando você sai de um lugar
E você vai para outro, mas você pode fazer a mesma coisa. Então, se ela era da contabilidade da empresa, ela vai ser recolocada como contabilidade. Ela pode fazer a mesma coisa ou não. A reconversão profissional é tipo assim. Ela era da contabilidade e ela vai vender pastel na feira agora. Ela, tipo, vai fazer, né? E o que o caso dela é, ela vai fazer, ela trabalhava num escritório, não sei se era uma parte administrativa, ela não falou, numa empresa e tal, e ela vai cuidar do negócio dela, que é trabalhar na cozinha. Ela vai fazer um curso e tal, não é? Então, não é recolocação, tá bom? Vou mudar de profissão, é isso. Isso mesmo, Augusto. Vou mudar de profissão. Mudar de área, sei lá. Ah bon? D'accord, dites-moi, qu'est-ce que vous voulez faire? Aí a diretora fala assim pra ela, ah bon? D'accord, dites-moi, qu'est-ce que vous voulez faire? Aqui, na legenda, tá assim, ó. Ah, é? Ah, bom? O ah, bom, não sei se vocês sabiam, mas o ah, bom é... Ah, é? Ah, é? É quando você tá perguntando, né? Ah, é? Ah, bom? D'accord, dites-moi, ce que vous voulez faire? Então, diz pra mim o que você quer fazer. Dites-moi ce que vous voulez faire. Aqui na legenda tá ce que vous voulez faire, que significa o que você quer fazer, mas não é uma pergunta. Ela falou qu'est-ce que vous voulez faire, tá bom? Ela falou assim, o que você quer fazer? E aqui tá, diz pra mim o que você quer fazer. Daí não precisaria desse ponto de interrogação aqui, só pra vocês saberem, tá? Da legenda que foi colocada aqui. Ah, é? D'accord. Dites-moi ce que vous voulez faire. Fala pra mim o que, que você quer fazer. Mas je veux aller dans les cuisines. Bom, eu quero ir nas cozinhas. Então, je veux aller dans les cuisines. Claro que eu não vou pensar dessa forma, eu quero ir nas cozinhas. Simplesmente eu quero visitar as cozinhas de Paris, tá? Não, ela, je veux aller dans les cuisines, significa eu quero trabalhar com cozinha. Eu quero cozinhar. Seria isso. Je veux faire un diplôme de cuisine. Je veux faire un diplôme de cuisine. Eu quero fazer um diploma de cozinha. Je veux faire. Olha que bonitinho como ela falou. Eu falaria em português assim: "Ah, eu quero cursar, eu quero fazer um curso". Eu ia falar assim: "Eu quero fazer um curso de cozinha. Eu quero fazer um curso de gastronomia". Eu ia falar isso. Je veux faire un diplôme de cuisine. Foi isso que ela falou. Eu não tô inventando, tá aqui. Então a gente vai se inspirando desses modelos que a gente escuta. Pode ser que ela tenha falado alguma coisa errada, gente. Você entende? Porque você não precisa ser 100%. Ai, nossa, tem que... Não, ela falou, sei lá, botou um pronome não sei o que lá, botou uma vírgula onde não existe. Tem gente que fica caçando coisa. Tem gente que fica... qui invente trop d'histoire. Tem gente que fica inventando muita história, entendeu? E aí você fica bloqueado. Por isso que fica bloqueado. Vê um modelo e segue. Olha que bonitinho. Aí a gente entende o que ela falou. Pode ser que um francês, vendo ela falar, fala assim, ah, mas não seria je veux faire un diplôme de cuisine, je veux fréquenter un cours de cuisine. Sei lá, poderia ser de outra forma, mas o modelo que ela usou tá aqui, tá na internet, tá correndo, então a gente pode sim se inspirar de algumas coisas bonitinhas assim que a gente vê, tá bom? Vamos lá. Allez-y, faites. Aí a diretora fala assim pra ela, vai, faça, allez-y. Adoro o allez-y, allez-y, faites, vai, faça. Allez dans les cuisines. Allez dans les cuisines. Vai fazer isso aí que você quer na cozinha, né? Allez dans les cuisines. Gente, isso aqui, eu falo sempre para os meus alunos, isso que eu vou falar para vocês agora é modelização. Você escuta, né, ou você vê escrito, você escuta uma frase... E aí você acha essa frase, você entende essa frase na sua língua materna, tá? Você faz a versão do sentido, aller dans les cuisines, não é? Vai pra cozinha. Seria, vai fazer seu curso de gastronomia. E você pode modelizar e levar para outras coisas. Ah, Jana, mas e se fosse veterinária? Aller dans la veterinaire. Aller dans les animaux. Sei lá, poderia ser alguma coisa assim. A gente consegue levar isso para outras coisas. Eu não fico só em uma. Se você interioriza um esquema, um modelo, você pode levar para outras coisas, tá? Então, a gente economiza muito caminho se você estuda dessa forma, entendeu? J'avais 59 ans. Eu tinha 59 anos. J'avais 59 ans. J'avais 59 ans. Et donc là, je me suis inscrite à l'école.
E donc là, je me suis inscrite à l'école. E aí, eu me inscrevi na escola. Les étudiants m'appelaient tous maman. Aqui é uma delícia ouvir a risada, ela rindo dela mesma. Les étudiants m'appelaient tous maman. Todos os estudantes me chamavam de mamãe, que é que ela voltou na sala de aula mesmo, né? Les étudiants m'appelaient tous maman. Mais j'étais tellement heureuse. Mas eu estava tão feliz, mais j'étais tellement heureuse. Mais j'étais tellement heureuse, mas eu estava tão feliz. Et c'est vraiment, mais c'est un souvenir. Vraiment, c'est un souvenir unique pour moi. Olha, mas realmente é uma lembrança única para mim. Unique pour moi, parce que c'est, je me suis dit, mais ma place est vraiment là. Porque eu disse para mim mesma, je me suis dit, ma place est vraiment là. Meu lugar é realmente aqui. Gente, que gostoso, ela se encontrou, né? É tão bom, né, quando a gente se encontra. Ah, quoi, il faut vraiment que je continue à faire ça. Faut vraiment, de novo, eu falo para vocês, il faut vraiment que je continue à faire ça. Eu tenho realmente que continuar a fazer isso. Il faut vraiment que je continue à faire ça. Et donc pendant un an, j'ai fait les cours et Oh, desculpa, gente, de novo. Pode deixar que eu volto aqui, ó. Aí ela tá falando do curso, né? mais ma place est vraiment là, quoi. Il faut vraiment que je continue à faire ça. Et donc pendant E donc pendant un an. E aí, durante um ano, j'ai fait les cours. Eu fiz aulas. Eu fiz as aulas. J'ai fait les cours. un an, j'ai fait les cours et pendant que je faisais les cours, pendant les pauses, je E pendant que je faisais les cours, pendant les pauses, e aí, enquanto eu fazia as aulas, durante as pausas, je partais dans les laboratoires de pâtisserie. Eu ia para os laboratórios de pâtisserie. Dans les laboratoires de pâtisserie. Et là, je voyais les gâteaux étalés. E là, je voyais les gâteaux étalés. E là, je voyais, eu via os bolos. Gente, eu não vou saber a tradução do gâteau étalé. Porque étalé é como se fosse. Como é que eu posso explicar étalé? Eu não sei nem a tradução do étalé. É quando ele tá na massa, assim, ó. Quando você faz assim nele. Você etalha o negócio. Ai, Jesus, como é que eu traduzo isso? Alguém me ajuda aí. Procura aí, ô Augusta. Ô Renatinha. Ô Helena, me ajuda aí. O que que é etalê? Coloca no Google Imagens, por favor, gâteau etalê. É bolo. Ela tava na pâtisserie, lá no laboratório de pâtisserie, e ela viu os gâteaux etalê. Les gâteaux etalê. E eu acho que, assim, aqueles bolos lindos, prontos, né? Mas o etalê. Me ajuda aí, gente. Procura no dicionário, coloca aí. Dar forma. O etalê, né? É porque o etalê, eu tô pensando aqui. O etalê, você pega o negócio e você faz isso aqui, ó, né? Você monta ele, você etale a massa e tal, né? Dar forma. Os bolos montados. Eu consigo visualizar, mas eu não tô conseguindo traduzir isso para vocês, gâteau etalê. Dar a forma, os bolos com formato, né? E ela ficava apaixonada, ela entrava no laboratório e ficava ali, bolo confeitado? Ah, é isso? Gâteau étalé. Vai achando as traduções aí e me fala, tá? A coisa mais legal de vocês fazerem, eu não vou fazer isso agora que eu tô ao vivo aqui com vocês, mas é você colocar no google.fr, o Google Imagens, e você colocar assim, gâteau étalé, desse jeito que tá escrito aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, e colocar imagens, tá bom? Colocar imagens, não é talhar. Talhar é a tradução literal, mas não é isso. Os bolos moldados, né? Tá, pode ser isso. Beleza. Coloca no Google Imagens para vocês verem o que que sai, aí vocês conseguem traduzir. Cada um tem um filtro mental, aí cada um vai traduzir de uma forma, e aí vocês já entendem, tá? E aí ela ia para o laboratório e via os bolos, os gâteaux étalés, né? Je dis, il faut que je fasse la pâtisserie. Aí ela dizia assim. Ai, eu tenho que fazer pâtisserie. Il faut que je fasse. É preciso que eu faça pâtisserie. Il faut que je fasse la pâtisserie. Il faut que je fasse. Mais uma vez o il faut. Ó, três vezes o il faut aqui, hein?
Três vezes. Quem é aluno do FCM já sabe usar esse IFO. Eu sempre falo nas aulas de conversação, eu sempre falo nos nossos encontros, eu sempre falo para os alunos, quando vocês estiverem fazendo o trabalho, preparando os trabalhos das exposições orais, use, faça uso e abuso do IFO. Ele ajuda muito na comunicação, tá? Eu tenho que fazer para te seguir. Il faut que je fasse la pâtisserie. Faut absolument que je fasse la pâtisserie. Il faut absolument que je fasse la pâtisserie. Il faut absolument. Eu tenho mesmo que fazer pâtisserie. Aí, o que aconteceu com ela? Ai, que bonitinho, gente. Ela mostrando o diploma dela. Tá, me arrepia. J'ai mon diplôme de base de pâtisserie. Aí ela conseguiu o diploma dela. J'ai mon diplôme de base de pâtisserie. Et fin 2015. E aí, no final de 2015... Opa, de novo, não tem problema, a gente volta no fim de 2015 aqui, ó. Pour moi, parce que c'est, je me suis fait ça, j'ai fait les cours et là je voyais les gâteaux étalés. J'ai dit, ah, faut que je fasse la pâtisserie, faut absolument que je fasse la pâtisserie. J'ai mon diplôme de base de pâtisserie et fin 2015, je vois dans la presse. E aí no final de 2015, eu vejo na imprensa, né, no jornal, je vois dans la presse. Concours de mousse au chocolat. Concours de mousse au chocolat à Paris. Concurso de mousse de chocolate em Paris. Paris. Mais attends, il y a un concours de mousse au chocolat. Mais attends, il y a un concours de mousse au chocolat à Paris. Mas espera, tem um concurso de mousse de chocolate em Paris. À Paris, j'appelle mon fils tout de suite au Japon. Aí eu ligo pro meu filho. Ah, imediatamente lá no Japão. J'appelle mon fils tout de suite au Japon. Tout de suite significa imediatamente, né? Aí eu ligo pro meu filho imediatamente no Japão. Tu sais ce qu'il y a dans le journal? Você sabe o que tem no jornal? Tu sais ce qu'il y a dans le journal? Un concours de mousse au chocolat à Paris. Um concurso de mousse de chocolate em Paris. Un concours de mousse au chocolat à Paris, ça me rend dingue. Ça me rend dingue. Ça me rend dingue. Meu, fico louca. Me deixa louca, né? Isso me deixa louca. Ça me rend dingue. Me deixa louca. Obrigada pelos significados aí que vocês estão mandando, tá? Italian gâteau é confeitar, bolo confeitado, né? Então, alguém já tinha falado de bolo confeitado, a Rafa, né? Tinha falado isso mesmo. Merci beaucoup. Isso. Ai, adoro quando a comunidade participa. É isso aí. Samuel Rondang, tipo assim, ligou pro filho dela falando: ai meu Deus, tem um concurso de mousse de chocolate em Paris e tal, fico louca. Samuel Rondang, vamos ver. Dis, mais pourquoi? Mais parce que je vais jamais pouvoir le faire. Aí ela falou, aí o filho dela falou: mas por quê? Mais pourquoi? Parce que je ne vais jamais pouvoir le faire. Aí ela já tá se diminuindo, né? Parce que je ne vais jamais pouvoir le faire. Porque eu nunca vou poder fazê-lo. Eu nunca vou poder fazer esse concurso. Je ne vais jamais pouvoir le faire. Mais pourquoi tu ne peux pas le faire? Mais pourquoi tu ne peux pas le faire? Mas por que você não pode fazê-lo? Mas por que você não pode fazê-lo? Mais parce que je vais être la plus vieille. Oh, mais parce que je vais être la plus vieille. Alô, ah, entendeu? Ah, já tá pensando, já tá se diminuindo, né? Porque eu vou ser a mais velha. Parce que je vais être la plus vieille. Porque eu vou ser a mais velha. Et tu vas être la plus vieille, mais maman, tu t'en fiches. Ben, tu vas être la plus vieille, mais maman, tu t'en fiches. Mãe, você vai ser a mais velha, mas tipo assim, que se dane, né? Tu t'en fiches é tipo assim, você não... problema de cada um, você não tem nada a perder, é isso, tá? Nesse sentido, eu ia falar assim, você não tem nada a perder, tu t'en fiches. O que você tem a perder? Tu t'en fiches, mamãe. Tu t'en fiches. Vas-y, fais-toi plaisir. Ai, de novo. Desculpa, tá, gente? Mas tá dando certo. Importante que a gente tá... Concours de mousse au chocolat, ça me rend dingue. Dis, mais pourquoi? Mais parce que je vais jamais pouvoir le faire. Mais pourquoi tu veux pas le faire? Mais parce que je vais être la plus vieille. Mais tu vas être la plus vieille, mais maman, tu t'en fiches. Vas-y, fais-toi plaisir. Vai! Se dê isso de presente. Ao pé da letra seria, faça esse prazer pra você mesma, né? Vas-y, fais-toi plaisir. Vai, dê isso de presente pra você. Je dis, mais quand même, mon mari... Aí eu disse assim, poxa, o quand même, que eu sempre falo nas redes sociais, né?
Mas poxa, daí o meu marido me diz. Me diz, mas qu'est-ce que tu t'en fiches? Mais qu'est-ce que tu t'en fiches? Aí o marido dela fala assim para ela. Mas que você tem a perder? Mas qu'est-ce que tu t'en fiches? Olha que legal essa, gente. Não é? O filho dela e o marido dela, tudo dando força. Pô, abençoada ela, abençoadinha também, né? Mas o que você tem a perder? Mas qu'est-ce que tu t'en fiches? Aí, vas-y, tu as attendu ça toute ta vie. Vai, você esperou isso por toda a sua vida. Sua vida inteira você esperou isso. Oh, meu Deus. Mon fils, fin 2015, on a un concours de mousse. Mais c'est parce que je vais être la plus vieille. Mais tu vas être la plus vieille, mais maman, tu t'en fiches. Vas-y, fais-toi plaisir. Je dis, mais quand même, mon mari me dit, mais qu'est-ce que tu t'en fiches? Vas-y, t'as attendu ça toute ta vie, fais-toi plaisir. Va faire le concours de mousse au chocolat. Mon fils me dit, maman, t'as la meilleure mousse au chocolat du monde, moi je te le dis. Alors vas-y, fais le concours de mousse au chocolat. Ok, je m'inscris. En fait, à chaque tranche d'âge du monde, moi je te le dis. Alors vas-y, fais le concours de mousse au chocolat. Mais qu'est-ce que tu t'en fiches? Ah, aqui era essa parte que eu queria falar pra vocês. Mais qu'est-ce que tu t'en fiches? Mas o que você tem a perder? O marido dela falou. Mais qu'est-ce que tu t'en fiches? Legal essa, né? Vas-y, t'as attendu ça toute ta vie. Vai, você esperou isso a sua vida inteira. Fais-toi plaisir. Se dê isso de presente, mais uma vez, né? Vai fazer o concurso do mousse de chocolate? Va faire le concours de mousse au chocolat. Mon fils me dit, maman, t'as la meilleure mousse au chocolat du monde. Oh, mamãe, você tem o melhor mousse de chocolate do mundo. Maman, t'as le meilleur, la meilleure, né? Porque mousse é feminino em francês. T'as la meilleure mousse au chocolat du monde. Moi, je te l'ai dit, alors, vas-y. Eu tô dizendo, moi, je te l'ai dit. Eu tô dizendo isso pra você, mamãe. Moi, je te l'ai dit, alors, vas-y. Então, vai. Moi, je te le dis, alors vas-y, fais le concours de mousse au chocolat. Faz o concours. Ok, je m'inscris. Daí eu me inscrevi. En fait, à chaque tranche d'âge... Agora, ela vai falar uma coisa muito importante. Ela vai falar assim, na verdade, em cada período de idade, na França, né, em todo caso na França... En France, en tous les cas, on nous met dans une case. Colocam a gente numa casa, numa fileira, numa classificação, eu diria, né? Colocam a gente numa classificação. De tel âge à tel âge, vous faites ça. De tal a tal idade, você faz isso. De tal a tal idade, você faz aquilo. Et de tel âge à tel âge, normalement, on suit cette voie-là. Et ben non. E não. Entendeu? Aí, de telage a telage, você faz isso. De telage a telage... Ó, deixa eu só mostrar a frase final aqui pra vocês. Concours de mousse au chocolat. Ok, je m'inscris. En fait, à chaque tranche d'âge, en France, en tous les cas, on nous met dans une case. Vous, de telage à telage, vous faites ça. Et de telage à telage, normalement, on suit cette voie-là. On vous suit cette voie-là. Ah, olha, hoje foi assim, hein? Ainda bem que deu certo aqui de ir voltando, que daí a gente vai ver as 99 vezes. Hashtag 99, hashtag 9 dezenas. Le concours de mousse au chocolat. Ah, eu quero ver de novo. Ok, vai. Je m'inscris. Ah lá, ó. En fait, à chaque tranche d'âge, en France, en tous les cas, on nous met dans une case. Vous, de tel âge à tel âge, vous faites ça. Et de tel âge à tel âge, normalement, on suit cette voie-là. Eh ben non. On suit cette voie-là. A gente segue esse caminho. Mas não. Eh bien, non. Lindo, não é, gente? Desculpa aí ter que ficar voltando e tal, né? Tava parecendo até que eu tava querendo fazer propaganda, né? Mas eu tava também, né? Mas não foi proposital. Foi sem querer mesmo. Que tava, porque eu queria dar as pausas exatas aqui pra vocês, pra gente fazer imitação. Porque, na verdade, eu faço isso... Eu incentivo os alunos com o material correto, como é esse tipo de material, tá? Que tá tudo dividido em módulos e tal, no meu curso fechado, tá? A fazer isso. Porque não adianta você ficar fazendo 500 milhões de exercícios de gramática. Tem gramática? Tem. Eu não vou mentir, não. Por quê? Porque a gente também tem que conhecer. E é gostoso, tá? Comigo é gostoso aprender gramática. Mas você vai aprender realmente em tipo de exercício como esse aqui, tá bom? Esse exemplo você pode pegar para você. Você pode fazer esse tipo de exercício
filme, vídeo de nativo no YouTube. Pega aí no YouTube, com legenda, tá? Pega a legenda. Se não tem a legenda, tenta acionar a legenda automática do YouTube. Isso é possível também. E aí você faz o quê? Hashtag 9 dezenas. Eu tenho que ver muitas dezenas de vezes aquele mesmo vídeo ou escutar dezenas de vezes aquele mesmo áudio com a transcrição. Quando é áudio, geralmente tem que ter a transcrição para ficar melhor, né? Que senão também eu tenho que ter material para estudar, tá bom? Meu curso fechado oferece tudo isso para vocês, é claro. Mas se não, você fuça na internet que você vai achar. Hoje em dia você acha tudo. É que no meu curso, é óbvio, tem tudo esse conteúdo mastigado. Você tem que só entrar em ação, tá bom? Alors, merci beaucoup. Obrigada a todos. Espero que vocês tenham gostado. Alguém perguntou da minha filhinha. Merci, eu acho que foi o Maurício, né? Que sempre segue a gente, sempre me segue. Ai, Maurício, legal! Ma bébé, elle va très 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 bien. Merci beaucoup. Cette semaine, nous avons des visites. Donc, c'est ma belle-mère et ma belle-sœur qui sont là. Elles nous ont rendu visite, donc elles sont là. Et dans ce moment, elles sont dans la salle de séjour, elles regardent la télé, elles m'attendent pour le dîner. Elles estão me esperando para o jantar. Merci beaucoup, tudo tá super ótimo. Merci de votre présence, merci beaucoup. Espero que vocês possam também me seguir nas redes sociais. Quem não é aluno e quem tá conhecendo o trabalho de Francesco Mademoiselle, da Jana agora, a gente tem. Muito conteúdo aí diário, dicas diárias aí no Instagram, no Facebook e aqui no YouTube a gente tem as lives, tá bom? Então, mais uma vez eu falo, participe aí da semana Fale Francês com Confiança, que tem algumas coisas gratuitas, uns materiais bem legais. Merci beaucoup. Je vous adore, merci. E a gente se encontra logo em breve aí na próxima live. Inclusive, tá? Eu vou até convidar quem tá aqui. Amanhã, entre 7h15 e 7h30, a gente tem a leitura do livro Le Blog de Maya. Estamos no capítulo 4 amanhã. Então, amanhã é a leitura de manhãzinha do capítulo 4 ao vivo do Blog de Maya. Merci beaucoup. Je vous adore. Et à demain. Até amanhã.